Oi, gente, tudo bom? Hoje é terça-feira, tá? Depois de um feriadão, né? Vamos começar com tudo essa semana. Essa semana vai começar da terça-feira, porque segunda foi feriado, né? Então vamos lá. Nós vamos dar um assuntinho hoje que é multiplicação, gente. Um assunto novo que não tem no livro de vocês, mas eu vou explicar passo a passo, certo? O símbolo de multiplicação é esse X, ó, que nos lembra a Xuxa. X. E eu chamo ele também de vezes, certo? Mas é multiplicação. Para usar o vezes, eu trabalho também com adição. Como assim, tia? Vou dar uma explicaçãozinha a vocês aqui. Vou começar com 2 vezes 2. Ó, 2 vezes 2 é igual. Eu quero, vou trabalhar hoje com bolinha, mas vocês podem trabalhar com pauzinho. Não vou poder usar minha mãozinha mais, tá certo? Senão complica tudo. Mas tia, se ela não disse que lembrava adição, vocês vão ver o que lembra adição, tá certo? Presta atenção, aqui tem dois, né? Então eu vou usar duas bolinhas. Olha o sinalzinho de adição aqui. Aqui tem dois. Aí, ó, duas bolinhas. Aí eu vou contar a bolinha, porque eu não sei multiplicação. Então eu estou começando agora, é uma iniciação à multiplicação. Então você tem que contar. Um, dois, três, quatro. Quatro. Aí, dois vezes dois é igual a 4. Entenderam? Esse sinalzinho aqui, ó, nós chamamos de vezes, certo? Vamos pro próximo. Ainda vou continuar na tabuadazinha de 2. Agora é 2 vezes 3. Então, 2 vezes 3. O que quer dizer esse vezes? É 3 duas vezes ou 2 três vezes. Vou fazer o que é mais fácil para vocês. Eu vou fazer três bolinhas duas vezes, porque é a tabuada de dois. Então, eu faço três bolinhas mais três bolinhas. Vou contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Dois vezes três é igual a seis. 3 mais 3 é igual a 6. Entenderam, gente? Não adianta contar no dedo. Vai ter uma hora que vocês vão errar. Porque, por exemplo, se você bota aqui 2 e bota aqui 3 e quer somar, vai dar 5. E não é assim a tabua, as continhas de vezes. Esqueçam as mãozinhas. Vocês vão usar bolinha, tracinho, menos a mãozinha, tá? Nem pensar. Vamos pro próximo. Presta atenção na explicação. Vamos fazer agora 2 vezes 4. Então, 2 vezes 4. Quanto será? Eu vou pegar este 4 e desenhar duas vezes, ó. 4 bolinhas mais 4 bolinhas. Entendeu como é? Então, você conta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 2 vezes 4 é igual a 8. Entenderam como é? Então, 4 bolinhas duas vezes. Vamos para o próximo. 2 vezes 5. 2 vezes 5 é igual. Então, o que é que eu quero? 5 bolinhas duas vezes. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Mais 1, 2, 3, 4, 5 é igual. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10.
2 vezes 5 é igual a 10. Entenderam? Então, essa aqui é a nossa aulinha de multiplicação, certo? Não usem mais o dedo, gente. Ou bolinha ou pauzinho. Os dedos não vai dar certo. Certo, gente? Então, ficamos aqui com essa aulinha aqui, ó, de multiplicação. Não tem no livro. Presta atenção bem direitinho nessa aula. Daqui a pouco eu volto. Oi, gente! Voltei agora com nossa aulinha que tem num livrinho de vocês. É esse aqui, certo? Gente, esse assunto vocês vão dizer assim: tia, que assunto difícil. Preste atenção. Os assuntos que são dados no primeiro ano são assuntos o quê? É a noção, tá certo? Noção do que vocês vão trabalhar no futuro. Eles estão preparando vocês para um segundo ano, um terceiro ano, para ter noção do que vocês vão trabalhar. Então, o assunto de vocês é gráfico. Ah, mas tia, eu vou entender lá um gráfico? Vai, gente, porque algumas tarefas que são feitas, vocês usam o gráfico e nem olham direito, certo? Então, eu vou explicar direitinho. Então, vocês vão entender, tá certo? Vamos lá. Abram aí na página 151, que é o nosso assuntinho, que é gráfico, tá? Ernesto fez uma pesquisa, preste atenção, em uma sala para saber quantos filmes seus amigos assistiram nas férias. Então, Ernesto fez uma pesquisa, né? Primeiro, ele botou numa tabela, para depois ir para o gráfico. Lembra o que é tabela? Eu mostrei na aula passada. Vou mostrar de novo a vocês. Tabela é isso aqui. É onde ele anota tudo. E o gráfico é esse aqui de baixo. Tá? Então preste atenção. Na tabela tem assim: quantidades de filme a que os amigos de Ernesto assistiram nas férias. Então ele botou amigo, quantidades e filmes. Aí ele teve quatro amiguinhos: Leila, Arnaldo, Felipe e Luana. Leila, ela assistiu quatro filmes. Arnaldo assistiu três. Felipe, um. Luana, dois. Certo? Com os dados dessa tabelinha daqui, deixa eu mostrar a vocês. Dos dados dessa tabela, ele vai pintar o gráfico, gente. Entenderam? A gente pinta o gráfico sempre para cima. Então, quantos filmes vocês vão ver aí que tá pintadinho nos gráficos, né? Então, Leila pintou aí quatro quadradinhos. Arnaldo pintou três, Felipe é só um e Luana dois, para cima. Aí o gráfico ficou assim. Vou mostrar de novo, tá? Porque esse assunto é muito complexo, né? Ó, tá bom? Vamos lá. Aí, com a base da tabela, que é tudo que ele anota, e o gráfico, vocês vão poder responder agora. Letra A, quantos filmes Arnaldo assistiu? Aí você volta lá para a tabela, tem dizendo 3. Coloca o número 3. Quem assistiu a menos filmes? Então, quem assistiu bem pouquinho filme, lá em cima, foi Felipe. Ele só assistiu um. Então, bota o nome dele, Felipe. Começando com letra maiúscula, viu, gente? É nome de pessoa, nome próprio. A quantos filmes Leila assistiu a mais que Luana? Então, preste atenção. Leila assistiu 4. Luana assistiu 2. Então, 4 tira 2, ficou quanto? 2. A continha é de tirar, tá?
pegou a quantidade de Leila, tirou a quantidade de Luana e sobrou esse aqui. Dois. Vamos para a próxima página, 152. O gráfico a seguir apresenta a quantidade de figurinhas que os amigos de José, que José tem. Presta atenção. Aqui nós temos outro gráfico pintadinhos de verde. Ok? Isso aqui é um gráfico. Só para vocês terem noção, tá, gente? Ó, vamos lá. Olhando o gráfico, vocês vão fazer. Qual dos amigos de José tem maior quantidade de figurinhas? Se você notar aí, o que mais ele pintou foi de Caio. Eu vou dizer tudo que tem aí no gráfico. Preste atenção. Quantidades de figurinha dos amigos de José. Aí tem aí, Caio. Ele tem 7 figurinhas. 7 não, 8 figurinhas. Hugo tem 6. Cristiano tem 5. Breno tem 2. Pedro tem 5 também, certo? Então, qual dos amigos de José tem a maior quantidade de figurinha? É esse primeirinho aí, Caio. Escreva C maiúsculo, tá? Pinte a mesma quantidade de figurinha que o Hugo tem. Hugo tem aí, gente, 6 figurinhas. Quantas figurinhas o Hugo tem? 6. Você vai pintar 6 figurinhas, ok? Qual dos amigos tem a menor quantidade de figurinha? E quantas figurinhas ele tem? Quem tem bem pouquinho é Breno. Quem é, gente? Breno. Então, e quantas figurinhas Breno tem? 2. Então, Breno é que tem a menor quantidade de figurinhas. E quantas figurinhas ele tem? 2. Vamos para a letra D. Quais amigos de José têm a mesma quantidade de figurinha? A mesma quantidade é igual. Então, é Cristiano e Pedro, que dos dois tem 6. Ok? Escreva em ordem crescente. Lembrando, gente, ordem crescente começa do menor para o maior. Escreva em ordem crescente os números que representam as quantidades de figurinhas dos amigos de José. Então, quais são aí? Você tem que começar 2, depois 5, depois 6 e depois 8. Não repitam duas vezes o 6, tá? Então, 2, 5, 6 e 8, porque começou do menor para o maior. Certo, gente? Tia, onde a senhora obteve essa informação? Aqui, ó, gente, no gráfico de vocês. Estão vendo? Pronto. Vamos para a página 153. Na página 153, faça uma pesquisa com 10 colegas de sua sala para saber de qual brincadeira, entre as indicadas do quadro a seguir, eles gostam. Gente, quem fez esta pesquisa fui eu, para ajudar vocês, porque vocês não têm os coleguinhas na sala. E eu lembrava, assim, das brincadeiras que os colegas têm, tanto meninos como meninas, certo? Colegas, meninos e meninas, tá, gente? Então, eu fiz aqui uma seleção. Então, vocês vão ver aí os números que eu vou colocar. Aí vocês vão botar o número no quadrado, depois pintar no gráfico. Deixa eu explicar para vocês. Vocês vão colocar o número aqui no quadradinho, depois pintar no gráfico para cima, tá? Vamos lá. Primeiro, pega-pega. Gente, quase todo mundo gosta de pega-pega. Então, tivemos 5 alunos no pega-pega. Bote o número 5, vá lá para o gráfico, pega o lápis de cor e pinte 5 quadradinhos para cima. Certo?
O próximo é esconde-esconde. Na minha pesquisa, deu 3 meninos que gostam de esconde-esconde. Então, bota aí o número 3. Ok? 3. Aí, você vai lá embaixo no gráfico e pinta 3 quadradinhos para cima. 1, 2, 3. O próximo é pular corda. Pouca gente gosta de pular corda. É meio complicado, né? Então, só teve uma pessoa. Uma pessoa, gente. Então, você vai botar o número 1 no quadradinho do pula-corda, vai lá embaixo e pinta um quadradinho. Agora, amarelinha. Também amarelinha é complicado. Então, só teve uma pessoa que gosta de uma amarelinha. Então, você vai botar o número 1 e pintar lá embaixo o número 1. Ok? Aí tem dizendo assim, qual a fonte de pesquisa? Quem pesquisou para vocês? Eu, não foi? Para ajudar vocês. Então, vocês botam tia Ana, que foi eu que fiz a pesquisa para vocês, dos 10 coleguinhas. Qual foi a brincadeira que obteve mais voto? A brincadeira que os 10 meninos que gostam mais, foi 5. A brincadeira do quê? Pega-pega. Pega. Entenderam, gente? Deu para entender, né? Pronto. Eu ajudei vocês aí. Vamos para a página 154. Tem aí para construir um gráfico. Vocês não vão construir o gráfico, tá? Já tem aí o gráfico, então não precisa construir. O que é que você vai fazer? Você vai olhar o mês que você nasceu, certo? E vai ver aqui que eu fiz para vocês. Não, tia, eu não sei fazer gráfico. Não precisa fazer gráfico. Já tem aí no livro. Então, o que é que você vai ver? Você só vai ver o dia que você, o mês que você nasceu e ver se tem algum amiguinho aqui, ó, que nasceu no seu mês. Aí, quantos colegas faz aniversário no mesmo mês que você nasceu? Você observa aqui, que eu já fiz a pesquisa, para você saber quantas crianças faz no seu mês de aniversário. Qual mês tem mais aniversariante? Aí, você vai ver aqui, ó. Qual foi o mês, né? Janeiro tem mais gente. Qual mês não teve aniversário nenhum? Foi o mês de novembro, gente. Não tem ninguém. Então, baseado aqui, você vai responder aqui. Precisa fazer gráfico? Não. Pronto, gente. Terminamos esse livrinho. Daqui a pouco eu volto, tá? Voltei, gente, para esse mesmo livrinho. Esse mesmo não, né? O outro livrinho, que é o caderno de atividade. O mesmo assunto gráfico, tá? Deixa eu apagar aqui. Pronto. Nesse livrinho aqui, de novo, vamos trabalhar com gráfico. Estão vendo? Mas já tem todas as informações, tá? Então, preste atenção. Página 39, 13 e 9. Abriram? Vamos lá. Certa escola, não tem o nome da escola, organizou uma campanha solidária, tipo aquela que a gente fez no Drive, tá? Veja no gráfico a quantidade de brinquedos arrecadados por alguns alunos do primeiro ano B. É igualzinha a série de vocês, né? Primeiro ano. Então, tem aí o gráfico com 6 crianças e tem a quantidade de brinquedos que cada criança arrecadou. Certo? Aí tem aí Marta, Tobias, José, Amanda, Guilherme e Bruna. E já tem a quantidade aí. Não tem errada para vocês. Pesquisa no gráfico e responde aí. Tá bem fácil. Quantos brinquedos Guilherme arrecadou? Você volta no gráfico. Ó, tem sempre que voltar no gráfico, tá? Volta no gráfico. Procura o nome Guilherme, vai estar lá, ó, 6 brinquedos. Marca um X no nome do aluno
quem arrecadou a maior quantidade de brinquedos. Então, quem arrecadou mais, olha aqui no gráfico, foi aqui, ó, deu 10. E como é o nome dela? Cadê? Bruna. Olha o gráfico. Então, quem arrecadou mais é Bruna. É, vocês vão marcar X aí no quadradinho, onde tem Bruna. B-R-U-N-A. Bruna. Na letra C, escreva em ordem crescente, começando do menor para o maior, os números que representam quantidades de brinquedos arrecadados por esses alunos. Preste atenção. Tá tudo louco aí, não é? Você vai botar em ordem. Vai ficar como? Vou botar aqui no quadro como é que vai ficar. Vai ficar em ordem crescente. 3, 4, 6, 8, 9, 10. Certo? Por que ordem crescente, tia? Começou do menor para o maior. Foi subindo a escadinha. Certo? Vamos para a página 40. Também nós temos nosso gráficozinho já ali. Só para pesquisar e fazer. Ok? O gráfico a seguir mostra o resultado de uma pesquisa feita por Isabel, uma menina. E é estilo musical preferido pelos alunos. O que é que os alunos gostam? Que tipo de músicas? Aí tem aí samba, rock, MPB, sertanejo e outros mais, que é outro tipo, né? Como brega, funk, essas coisas. A fonte de pesquisa foi de Isabel, que foi a menininha que pesquisou, tá certo? Quantos alunos preferem o samba? Aí você vai voltar para o seu gráfico e vai ver. 4 alunos preferiram o samba. Deixa eu voltar para o gráfico para vocês entenderem melhor. Preste atenção. O samba foram 4. O rock, 5. O MPB, 2. O sertanejo, 3. E outros, 3 também. Certo? Letra B. Qual estilo musical que apenas 2 alunos preferem? Foi o MPB. Aí você vai escrever com letra maiúscula, viu? M maiúsculo, P maiúsculo e B maiúsculo. MPB. É um estilo de música, tá? Letra C. Qual é o estilo musical preferido pela maioria dos alunos? Então, na pesquisa de Isabel, a maioria dos alunos, eles gostavam de rock. Que é 5 pessoas que gostam de rock. 5 alunos. Então, é o rock, tá? Tá aqui no nosso gráfico, o rock. D, ao todo, quantos alunos preferem rock ou sertanejo? Então, você vai lá para o rock. O rock foi 5. O sertanejo foi 3. Quando eu junto, vira quanto? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Você bota 8 no tracinho. E quando for para a continha, bota 8 também. 5 mais 3 igual a 8. E quantos votos o rock teve a mais que o MPB? Então, preste atenção. O rock é 5, ok? O MPB foi 2, ele quer saber a mais. Mas para ele saber a mais, ele quer saber a diferença. Então, vai tirar os 2, ficou quanto? 3. Aí você coloca 3. Aí na continha embaixo é 5 menos 2 igual a 3. Página 41. Professora Renata, é o nome de uma professora, ela fez a pesquisa. Quem fez a pesquisa? Professora Renata. Para saber o instrumento musical que seus alunos preferem. Tem uns que gostam de bateria, outros gostam de contrabaixo, guitarra, teclado, violão e outros, né? Bateria, foram 4 pessoas. Contrabaixo, 5. Guitarra, 7. Teclado, 3.
violão, 8. Outros, 2. Tá aqui o gráfico que tia Renata pesquisou. Aí, quais alunos prefere contrabaixo? Contrabaixo foram 5 alunos. Bota lá o 5. Qual é o instrumento musical preferido pela maioria dos alunos? Que teve mais gente que disse que gostava. Foi o violão. Ó, aqui é o maior daqui do gráfico. Violão, de laleli lolulão. Violão. Quantos alunos preferem esse instrumento? Quantos alunos preferiam o violão? Tá aí no gráfico. 8. Qual é o instrumento que apenas 4 alunos preferem? Aí você vai ver aí no gráfico, tá? Que é a bateria, que ele só teve 4. Bateria, tá? Ao todo, quantos alunos preferem o violão ou o teclado? O violão, gente, foi quanto? 8, certo? E o teclado foi 3. 8 mais 3, 8. 9, 10, 11, certo? Você vai botar o número 11. Aí vai para a continha. 8 do violão, 3 do teclado. Ah, tia, mas não dá na minha mão, não. Usa alguma coisa para ajudar. Vou usar meu peru, ó. Vou botar 8 na mão, né? Mas eu preciso de 3. Então, eu boto 2 aqui e peço a ajuda de um pilotinho. Aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, certo? Bota 11 aí. Vamos para a última, nada... Dá tempo, gente. Muita página aqui. Então, vamos lá. Aí, gente, essa aí é a mesma coisa. Então, na página 42, 43 e 44, todas usam o gráfico, certo? Esses gráficos aqui, ó. Só é pesquisar no gráfico e colocar, certo? Aqui, ó. Pesquisa aqui, responde aqui. Pesquisa aqui, pinta aqui, ok? Eu vou falar os gráficos e vocês vão responder, ok? Página 42. O gráfico é andar de bicicleta. Então, duas pessoas gostam de andar de bicicleta, certo? 5 de passear, 4 de ler, 7 de brincar e outras 6. No outro gráfico da página 43, tem aí animação, 4, comédia, são filmes, 5, aventura, 7, ação, 2, 3 e suspense, 2. E no outro gráfico, é o meio de transporte que as crianças usam para ir para a escola. Van, 9. Carro, 7. Ônibus, 5. A pé, 3. E outros, 8. Certo? É só pesquisar num gráfico que sabe fazer. Gente, beijo. Espero que vocês tenham entendido o que é gráfico. Só é pesquisar num gráfico e responder. Beijo.